Site Buena 24 Horas. Estamos aqui para falar um pouquinho aos nossos leitores sobre a novidade do momento. Final de ano chegando, é hora de dar um toque especial em sua casa, em sua residência, em seu lar. E a Arte Gesso tem grandes novidades para você. Estamos aqui com ele, Hudson. Ele que vai falar um pouquinho sobre a sua empresa e as novidades a todos os seus clientes e amigos. Boa tarde, Hudson. Boa tarde, tudo bom? Bom, há poucos dias de interarmos 2 anos já na cidade, estamos lançando aí uma promoção super legal, que é do painel 3D, né? Onde traz conforto e beleza para sua casa. Final de ano chegando, então a gente sabe que todo mundo quer deixar sua casa mais bela. Então, estamos aí para satisfazer nossos clientes. Quem desejar contratar os seus serviços, o que deve fazer? O WhatsApp, que é o 9126-9080. E o claro, que é o 8892-8215. Então, Hudson, precisou dar um toque especial em celular? É só ligar para... Arte Gesso Guaralema.